Hoje vamos contar a história de Dalva, uma linda jovem moradora da Praia Comprida em São José, no estado de Santa Catarina. Dalva impressionava os homens com sua beleza. Até mesmo as bruxas se remoíam de inveja dos seus longos e belos cabelos negros. Ela passava pela rua e todo mundo olhava para trás para ver mais um pouquinho. No caminho ficava aqueles rastros de perfume dos cabelos. Nos homens ficava a cara de tolo, de quem não entende tanta belezura. Mas numa madrugada de lua cheia, se ouviu um grito na casa da bela Dalva. Toda a família acordou. Até os vizinhos acordaram e correram. Do quarto, onde Dalva costumava dormir, vinham berros e gargalhadas de mais de uma pessoa. A porta não abria e pela janela não se entrava. Quando o berreiro acabou, a mãe de Dalva foi a primeira a conseguir entrar onde a filha dormia. Quando entrou, Dalva já estava sozinha, sentada na cama em estado de choque. Nem conseguia chorar, e com os cabelos transformados em um emaranhado só. Tinha nó em tudo que é fio e entre os nós, muitos pedaços de unha comprida e sujas. Vizinhos tentaram de tudo, passaram óleo, cremes, mas os nós tinham um jeito impossível de desatar, não tinha dúvida. Era pura bruxaria feita por causa da inveja. Não teve jeito. Dalva teve que raspar a cabeça, com a máquina zero. E o cabelo, quando voltou a crescer, nunca mais foi o mesmo. Nem tão negro, nem tão liso. Dalva já não chamava tanto a atenção dos homens, nem despertava inveja das mulheres. E agora, depois dessa lenda, que tal uma curiosidade? Todo mundo já passou pelo drama de bater o dedo mindinho do pé em alguma coisa. Por isso, sabemos que a experiência é tão dolorida que podemos ter a sensação de que o mundo está se acabando. Os dedos têm uma grande quantidade de terminações nervosas capazes de detectar temperaturas, texturas ou até mesmo a pressão provocada por nossos calçados. A anatomia e a posição do dedo mindinho também não ajudam quando o assunto é a dor no local. Para começar, o dedo fica na extremidade do corpo, o que representa nosso maior sistema de alavanca. Isso significa que pode haver muita força em um movimento. E assim, podemos sentir uma intensa dor ao bater com o mindinho em algo. Os dedos, e o mindinho em particular, não possuem tecido suficiente para absorver o impacto. Não há gordura, nem músculo capaz de nos ajudar no amortecimento da pancada. Então, um acidente desse tipo significa que a energia cinética gerada pelo movimento fica toda concentrada naquele pequeno e sensível dedo. É isso aí, pessoal. O programa de hoje termina aqui, mas na semana que vem tem mais. E fiquem ligados na programação da TV Assembleia, canal 16.1. Espero que tenham gostado e até a próxima!